Chagas, hoje já é o quarto dia das disputas dos jogos, da quarta edição dos jogos do Instituto Federal de Mato Grosso, que acontecem aqui em Sorriso desde domingo. E essa quinta-feira, Chagas, é a fase já das semifinais, né? As semifinais aí da maioria das modalidades que estão em disputa na competição. Então, os jogos deles iniciaram na segunda-feira. Foi segunda, terça e quarta a fase de classificação, que são divididos em chave, que jogam entre si, classificando-se o primeiro de cada chave para as semifinais que estão acontecendo hoje. E essas semifinais são de todas as modalidades? Sim, nós temos, no total são 11 modalidades esportivas, as coletivas são 5, o futebol é uma chave única que todos jogam contra todos e amanhã de manhã se a gente conhece o campeão. E as quatro coletivas, as individuais, elas são feitas de acordo com, para não ocasionar assim, um choque muito grande entre campos. Então a gente dividiu por períodos para os atletas poderem participar das provas coletivas e das individuais. E lembrando que a população de Sorriso pode participar assistindo, né, as competições aí que acontecem hoje e amanhã ainda. Sim, elas estão distribuídas no, no Colégio Mário Spinelli, que está sendo voleibol, o basquete no Flor do Cerrado, o handebol no Malesc e o futsal no Domingão. E as finais estão programadas todas para amanhã, período da manhã. No período noturno também tem jogos, né? O vôlei principalmente que... Porque o vôlei não tem tempo. Então, às vezes, nós tivemos, por exemplo, no primeiro dia, nós saímos da quadra quase meia-noite. Mas, assim, de 8 jogos, todos deram 3-7. Então, realmente, fica difícil você mensurar quanto tempo vai demorar uma partida de voleibol. Bom, Chagas, e os jogos, eles acontecem no Estádio Municipal Egídio José Prima, aqui na Escola Mário Spinelli, no Ginásio Flor do Cerrado, no Ginásio Malesc e também na Escola Ivete. E só reforçando que a população de Sorriso está convidada aí para prestigiar os nossos atletas, né, e assistir aos jogos, então, que acontecem nesta quinta e sexta-feira nestes locais que eu acabei de informar. Com imagens de Rafael Souza, Larissa Gribler para o Cidade Alerta.